A Cunha, menino! Eu não podia virar as costas pro povo capixaba. Olá, eu sou Rocine Tonho dos Couros, que há 20 anos entro no seu lar através do rádio e da televisão, e agora venho lhe comunicar uma importante decisão que acabei de tomar. Coloquei o meu nome à sua disposição para, nessa eleição, ajudar a mudar. Dando assim para a sociedade capixaba a minha contribuição, resolvi, a deputado estadual, me pré-candidatar. Como a maioria do nosso povo, eu também já me cansei de ver tanta corrupção. Por isso mesmo eu aceitei esse grande desafio, pois sou um trabalhador que nunca desanimei. E assim como toda pessoa de bem, dificuldades e crises enfrentei. E por um Brasil que eu quero, justo e honesto, sempre lutarei do lado do povo capixaba que me deu tudo que na vida eu conquistei. A minha carreira de sucesso no Brasil foi aqui que comecei, com as pegadinhas do rádio, que com muita gente brinquei, nos programas de TVs e jornais por onde trabalhei, até chegar na TV Nacional, onde com muita fé em Deus sempre estarei. Na escolinha do Gugu foi onde mais tempo passei e o Espírito Santo sempre esteve presente nas histórias que contei, com muito orgulho desse povo que sempre admirei. Hoje tenho no meu programa Bom de Papo a oportunidade que esperei de valorizar as coisas dessa terra através das mais de 1000 pessoas que entrevistei. Ao longo desses 4 anos, de Rocine Macedo, me apresentei, sem deixar de lado o Tonho dos Couros, personagem com o qual me consagrei. Com a coragem de sempre falar a verdade, pois dela nunca me afastei, o humor sempre será minha arma e ela sempre usarei em prol do povo capixaba que sempre respeitei. Nessa eleição, a esperança de todos nós é renovar de verdade, para acabar de vez com a corrupção, só votando em quem tem honestidade. Por isso sou pré-candidato a deputado estadual, colocando meu nome, imagem e credibilidade a serviço do povo capixaba, dando a minha palavra e fidelidade, que nunca os decepcionarei. A Cunha, menino! Eu amo vocês de verdade!